Bom dia, meninas. Bom dia, mais uma atuação aí na loja. Já vou pedir para vocês compartilhar a live, chamar as amigas aí que amam fazer bonecas de pano, bichinhos. Tá no lugar certo, gente. Tá aqui no Ateliê Mônica Costa. Então, bora lá compartilhar essa live aí, chamar as amigas aí, tá bom? Vocês estão vendo aí, ó, novidades aí hoje, ó, vocês já estão vendo aí. Tá com mais detalhes. Olha que patinho, que maravilha, tá? Bom dia, Vivi. Bom dia, Meg Machado, cara Cristina. É isso aí, meninas. Olha só quanta gente chegando aqui. A gente tá ao vivo aqui no Instagram, no Facebook e no YouTube. Viu? Parece que deu frio. Comigo. Que você Começa a briga? live, gente. Ela começa a mastigar Que gelo, você briga tanto ela assim começa a comigo? fazer barulho com gelo. Atrapalha o áudio, olha, as meninas estão indo embora. Gelo, sem ideia. Adoro, adoro, adoro mastigar gelo. Teve um dia a gente tava na praia, né, bem? Passou um assim com um saco de gelo. Eu falei, bem, deu água na boca de mastigar o gelo. Não sei por quê. Tão bom. Ao vivo, tá? Que hora que é agora exatamente aí no seu reloginho, Onze né? e dois, 11 e 2. 11 horas. Nossa, atualização, sexta-feira, 10 horas. Mas, ai, gente, São Flores atrasou em sapatinho. A gente quer lançar hoje os sapatinhos para vocês. A gente já tinha dois modelinhos e agora nós estamos trazendo mais três modelinhos lindos. E a gente fez teste, a modelagem, tudo. Aí ontem, na hora de cortar, a gente teve um problema. E aí a gente conseguiu pegar eles só agora. Não tem, né? Eu chamei essa semana de ser docinho, gente, porque tá tudo cor de doce. Também Sapato tão, sapato tá cor de doce, os tecidos tão cor de doce, renda cor de doce. Então eu chamei de semana docinho, gente, porque tá, e tá tudo ornando, tá? Tudo combinando. E posso ir? espera um pouquinho aí, parece que tá meio Tá entrado. vendo? Ele não deixou eu mastigar o gelo. Oi, oi. Tá vendo o que Espera um é? pouquinho.
até voltar lá no Instagram. Ele demora um pouquinho. Vamos ver se. Tá bom. Foi? Foi. Eu acho que foi, mas Foi? ainda tá Deixa eu ainda olhar aqui com. pelo meu. Tá indo aí? Parece que ele tá com um delayzinho, mas tá indo. Eu acho que agora. Acho que agora foi, viu bem? Oi? Meninas, ele tá com um probleminha no sinal, mas eu acho que já foi resolvido já. Vamos ver. Vou olhar o Face agora. Acho que foi, bem. Foi? Deixa eu tirar o som daqui, senão É, senão ele fica falando. fica saindo. Senão fica saindo aqui. Então vamos lá, gente. Ó, essa semana então eu chamei de semana docinho porque tá tudo cor de doce. Sapato cor de doce, tecido cor de doce, rendas cor de doce. Tá tudo tão lindo, até as florzinhas estão cor de doce. Então a gente tem aí algumas coisinhas para mostrar para vocês como funciona a nossa atualização. Todas as semanas a gente garimpa aí materiais, tem materiais para estar colocando na loja. Então a gente junta tudo para colocar na sexta-feira. E o legal assim, que tudo acaba combinando. Não sei, acho que a cabeça da gente vai tudo na cor que a gente escolhe ali, né? Então, assim, é legal você conseguir sempre estar fazendo a sua compra, porque você consegue colocar tudo junto numa caixa só, num frete só. Isso é muito legal, né? Então, as meninas antes, elas iam fazendo as compras e aí colocavam um produto, elas falavam: "Ah, minha compra acabou de sair, vou ter que pagar outro frete." Então a gente deixa para fazer uma leva aí na sexta-feira e aí vocês conseguem colocar aquilo que vocês já estão de olho, mais os materiais novos que chegaram. Então, vou começar a mostrar para vocês. Deixa eu falar uma coisa, a gente teve uma super maratona no domingo passado, onde a gente fez todos esses bonequinhos aqui, tá? A gente fez eles, deu a aula aí para vocês gratuitamente. Algumas meninas conseguiram pegar a apostila na pré-venda por um valor bem legal. Outras meninas pegaram por outro e outras por outro, né? Porque aí a gente foi aumentando conforme a apostila. Ainda tá disponível, tá? Para vocês. Hoje o valor dela acho que é R$24,90. Mas são seis bonecos, tá? Todos usando uma base. Se você não viu, corre pro YouTube, procura lá, boneca Cris, Maratona Cris, porque a gente usou tudo um molde só. Então foi muito legal, deu muito bom. A gente fez a venda antecipada das apostilas em grupos, em algumas horas no Face, Instagram e YouTube. Algumas meninas não enviaram um e-mail, gente, e nem o comprovante. Eu não tenho como adivinhar todas as compras ou entrar em contato pelo meu extrato lá de venda, entendeu? Porque foi pagamento Pix. Então, se você ainda não recebeu, você pode mandar mensagem a qualquer hora no nosso WhatsApp com o seu e-mail e seu comprovante que a gente envia, Isso tá? mesmo. Se colocar comentário, eu vou fazer, A pedir um grande instrução favor. era, Foi muito clara. era. Mande comprovante e e-mail no WhatsApp. Tá? E não adianta você ficar comentando aí nas publicações, porque eu entro em contato com você no direct, você não me responde, minha gente. Então, por favor, mandem lá, tá? A instrução era clara, gente. Comprou, pagou no Pix, manda o comprovante e e-mail no WhatsApp do Ateliê Mônica Costa. Então. É o meio de comunicação mais rápido. Muitas meninas mandam mensagem no direct. Só que no direct, gente, acontece, a pessoa é só um elogio, às vezes é uma dúvida, às vezes é só um emoji, sabe? Então a gente não consegue assim atender rapidamente. Rapidamente. A gente até atende, mas às vezes demora 3 dias, uma semana, pra gente dar conta de tudo, se o fluxo é muito grande. Então o WhatsApp é o nosso melhor canal de comunicação. Certo, Renatinho? O Certo. que que eu começo com os sapatos? Vamos lá, vou começar com o sapato, tá? Depois eu vou mostrando aqui as composições. Meninas, essa semana a gente. Ah, tá. Eu já tenho minha paixãozinha, tá? Essa semana, a gente. Ó, vou começar do começo a história, né? A gente tinha aí pra vocês. Vou puxar pra cá. Dois modelinhos de sapatinho. A gente tinha a botinha. Ops. Espera um pouquinho. Espero. Aqui.
A gente tinha a botinha e o sapatinho, desse jeito aqui. Esse modelo aqui a gente já trabalha com ele já há alguns anos, tá? Então, o que que a gente tem na loja? A gente tem o corte a laser dele com todo o material para você montar. Então, ó, vou pegar um aleatório aqui, ó. Por exemplo, esse. Esse aqui é o modelo borboleta que é novo, tá vendo? Olha que lindo o glitter dele. Então, ele vai o quê? Vai o recorte, vai aqui o cadarcinho, vai a parte de fora do acabamento do sapato, vai a parte de dentro, né? Então, a gente sempre tem essa parte, que é a de madeira. Gente. E pega um aí pra mim. Ó, esse é o da botinha. Pega um do tiquinho pra baixo aqui. E esse é do pitiquinho, certo? E aí, as meninas sempre pediam pra gente mais modelinhos, porque a gente é meio viciada em sapatinhos, né? Ó, tá vendo? Então, o que que a gente fez? Trouxe um modelo novo. Gente, dá uma olhada nesse modelo aqui. Olha isso aqui. Se pode um negócio desse. Olha isso. Gente, parece de bebê, a coisa mais linda do mundo. Olha. Olha no azul. Ai, gente, não é lindo? Maravilhoso, hein? É muito lindo, ó. E o legal é que como eles são cortados no laser, o que que acontece? O acabamento fica perfeitinho, gente. Então, quando você recebe, ó, não tem erro de modelagem, tá vendo? Ó, aqui as partes da frente, aqui as laterais, ó, que tem que ser direito e avesso. Aqui a borboletinha, tá vendo? Para você colocar ela aqui, tá? Olha que lindo. E aí, a gente trouxe nas seguintes cores. Eu vou até usar esse amostruário aqui, ó. Verde. Gente, esse verde tá impecável. Vocês não fazem ideia. Azul. Nesse marronzinho meio caramelo. No glitter. No rosê. E no rosa, tá? Então a gente. E tem o lilás com glitter também. Que não deu tempo de cortar, tá cortando. É um lilás maravilhoso. Pega uma amostrinha dele pra mim, ele tá lá no fundo. Tá, junto com esse aqui, ó, com o rolo desse de glitter, tá? E o lilás. Então, ó, esse aqui é o modelinho borboleta, tá? Por que será que é modelo borboleta? Tem um passante, ó. Aqui ele abre e fecha, então você consegue vestir na sua bonequinha, tá? Mônica, eu não sei montar sapato, eu não faço nem ideia de que material usar. Gente, escuta o que eu vou te falar então. Não sou eu que monto esses sapatos. É o Renato que faz a montagem dos sapatos. E ele é o sapateiro mais chato do mundo. Porque ele não deixa. Hã? É. Tira só um pedacinho, Ben. Não traz tudo, não, Ben. Tá bom, vou tirar aqui. Vai tirar aqui e depois você vai levar lá no fundo, Eu tá? levo. Quem faz a montagem dos sapatos é o Renato, ele que faz a colagem, tudo bonitinho. Então, o que que eu pedi para ele? Eu pedi para ele gravar todas as montagens para mim. Então, ele gravou como monta esse modelo, como monta esse, como monta. Ai, gente, esse aqui é lindo também. Esse, olha isso. Olha que tchutchuco. Como monta. Ai, gente, agora para tudo pra ver o verde, tá? Como monta esse de fivelinha? E aí, nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer uma coisa que vocês gostaram. Nós vamos maratonar de novo, né, É Renatinho? isso aí, meninas. Gente, olha o de glitter lilás, que coisa linda. Por isso que eu chamei Semana Docinho, gente. É tudo cor de doce, vocês estão vendo? Tudo cor de doce. E aí, a gente vai maratonar. Então vamos lá. Eu vou continuar mostrando os modelinhos para vocês e depois a gente faz a passa para vocês como vai ser essa maratona. Nessa maratona você vai aprender o quê? Eu não vou te ensinar a cortar. A gente vai ter a apostila dos moldes para vocês, de todos os moldes para quem quiser fazer. Mônica, eu não quero fazer nesse tecido, que é tipo um corinho. Posso fazer em qual tecido? Pode fazer em feltro, pode fazer em lona.
Pode fazer no tecido mesmo, só que aí você estrutura ele internamente. Então, nessa maratona, você vai aprender a fazer a montagem de todos os modelinhos. E o legal é que, assim, muita gente quando vai fazer, cola com cola branca, cola com cola bonde, nunca sabe que cola usar. Então, o Renato vai passar para vocês, gente, todo jeitinho, a cola correta, a maneira correta de colar, se puxa, se não puxa, se acomoda, se não acomoda o tecido. Então ele vai fazer tudo. Ele vai fazer não, né? Ele já fez e a gente vai liberar essas aulas no domingo, já que vocês gostaram do domingão, né? Ó. Vai ser domingão com o Renatão. Então vamos lá, ó. Aqui, a Cláudia falou que é apaixonada pelos sapatinhos, mas ela falou que confessa que tem dificuldade Né? Você vai ver só. em qual boneco usar, né? Em quais bonecas cabem. Gente, aqui a base dele tem 7,5 centímetros. É um sapato bem legal. Ele cabe no modelo de dedinho. Ele cabe naquele outro modelinho compridinho assim pra frente. Então, você vai ter que testar aí nas suas bonecas. Você tem que ter pelo menos um para você testar nas suas bonecas aí qual você vai usar. Eu gosto, gente, de verdade, de usar na boneca de dedinho. Eu acho que fica mais bonito, que é esse modelo aqui de pezinho, ó. Vou pegar para Isso vocês. aí. Lá na loja, gente, vai ter o sapatinho pronto para vocês. Vai ter o para você montar. Ó, eu gosto desse. Pega que, ai, essa boneca não sai, né? Mas pega ela para mim de todo jeito. Vai ter para você montar também. Ó, dá para usar naquele pezinho que eu mostrei para vocês. Gente, a apostila você pode entrar direto na nossa loja Ai, tá online, o colado aqui. www.ateliemonicacosta.com.br, tá? Pior que eu não tenho nenhuma outra com esse E pezinho. dúvidas também você pode mandar no zap, ó. Vou mandar aqui E para dá você. para usar nesse pezinho aqui também, que é aquele que é redondinho assim, ó, que segue aqui o redondinho, ó. Tá vendo? Mas aqui tá colado, essa botinha não quer sair. Top. Então, vários. É assim, ó. Vai ter na loja o quê? Que o Renato tava falando. Vai ter o recorte assim, Mônica, eu quero um recorte para mim testar se eu vou conseguir fazer. Beleza. Vai ter os tecidos que a gente usou, a cola e a apostila com a modelagem. Porque tem gente que vai falar assim, Mônica, e eu acho, gente, que assim, ó, a questão dos sapatinhos hoje tá, sempre esteve e está em alta. Então, às vezes, se você pega aí um sapato, consegue montar bonitinho, pode ser até uma coisa à parte da bonecaria para você, né? Você pode fornecer sapatinho para outras meninas que fazem. Você pode fazer vários modelinhos e oferecer a troca do sapatinho. Então, o domingo ele vai ser voltado para quê? Para que vocês aprendam todo o processo. Vai custar? Não, gente, nós vamos maratonar que nem a gente maratonou domingo passado. Se der bom, a gente continua esse modelo. Se não der, a gente pensa em outra coisa, porque aqui a gente tá sempre assim, é um processo. Então, a gente vai montar os cinco modelinhos de sapato para vocês. A gente vai montar o modelinho borboleta, o modelinho fivela, que é esse aqui que dá para menino e menina, o modelinho lacinho, esse aqui que é de cadarço, esse é o menorzinho que a gente tem. Ele tem 5,5 centímetros, então é para boneca pitica e a botinha. Então, o processo é praticamente o mesmo. O que a gente vai mostrar para você é que material usar, né? Que cola específica usar, porque tem uma cola que é boa para cá. O tempo que você passa cola e deixa ela ficar mordente, tem todo esse segredinho aí que a gente usa. É claro que tem outras pessoas que fazem modelagens diferentes e usam técnicas diferentes de colagem, de montagem, tem costura. Mas aqui vocês sabem que a gente gosta da praticidade de fazer um negócio bonito com um tempo um pouquinho mais rápido. Tem aquele processo todo artesanal de costurar a sola ponto a ponto, eu acho maravilhoso. Eu até tenho um sapatinho assim que eu comprei para boneca minha, que eu deixo guardado. Mas, para mim, Mônica, eu gosto do processo mais acelerado, né? Acelera o É isso processo, né, aí, é Renato? o passo a passo, sapatinhos, é Perfeito exclusivo do Ateliê Mônica com um Costa, processinho mais o nosso processo de acelerado. montagem. Que aqui todo mundo já sabe, que eu vejo negócio e falo, acelera o processo.
Então é assim, eu funciono assim. Tem gente que não, e tudo bem, cada qual com seu qual, né, Renato? É isso aí. Então, domingo vocês estão convidadas e aí vocês vão aprender tudo. Mônica, eu quero comprar só o molde e assistir as aulas. Beleza. Quando o molde vai estar liberado? Amanhã, acho que talvez hoje à noite ou amanhã. A gente ainda está montando eles, montando todo o processo e a descrição dos moldes, tá? Talvez a gente faça a promoção como a gente fez semana passada. Isso ainda não foi conversado, mas fiquem de olho aí no WhatsApp, no Telegram, nas redes sociais que a gente vai se comunicando, né, É bem? isso aí, lá nos nossos Mas o grupos. importante é o quê? Esteja domingo ali, pelo menos em uma, duas aulas, para você ver todo esse processo como é feito. Gente, é um processo rápido, tá? É um processo bem rápido. Eu acho que as aulas deram nem meia hora, porque assim, a gente fala um pouco e o acabamento fica. Vamos lá! Modelos, voltinha, que eu parei no meio dos modelagens. Modelo borboleta, que eu estou apaixonada. Olha isso. Olha isso aqui, ó. Lindo esse, hein? Ai, Renato, eu acho que é o meu preferido. A borboletinha ficou muito bonitinha aqui, ó. E se você quiser, ó, dá para colocar a borboleta aqui de outra cor, dá para brincar. Então a gente tem o modelo borboleta. Mônica, vamos abrir um Instagram aí, Mônica. É verdade, Mônica. Tá na hora já, hein? É muita coisa para administrar, né, Mônica? Mais um. O modelo lacinho. Então, esse modelo lacinho, gente, ó, ele vem assim, né? Bonitinho. Mas se você quiser fazer a menino, você pode, ao invés do lacinho, deixar sem nada, tá? Que fica bem bonitinho para boneco. Então tem o modelo lacinho também nessas cores aqui, gente. Esse verde maravilhoso. Já está disponível na loja? Já o azul, o caramelo, o rosa com glitter, o rosê, o rosa e esse lilás aqui que tá cortando ainda. É um lilás com glitter, tá? Gente, esse lilás aqui, ele estrutura muito bem, viu? Muito bem mesmo. Aí a gente tem o modelo com a fivelinha, ó, que eu acho bem bonitinho, gente, que ele é meio que unissex, ó. Olha isso, gente. Pode? Pode isso, Renato? Lindo, hein? Pode? Olha. Que gracinha, gente. Você põe no pezinho aqui, ó. Fica com... Eu ia montar um pezinho, não deu tempo. Eu ia montar um boneco todo bonitinho. Então são esses modelos nessas cores aqui. Certo, Renatinho? O Certo. que mais que a gente tem hoje? Ah, fala o site aí para elas, baby. Gente, a nossa loja online é www.ateliemonicacosta.com.br. Só dá um Google aí, colocar Ateliê Mônica Costa, já vai aparecer para você. Estou colocando aqui para vocês. Gente, são muito lindinhos. Esse aqui eu sou apaixonada de cadarcinho. É muito lindo. Eu tô querendo fazer ele do tamanho maior. A gente já tem um sapatinho, já tem E uns as 3 anos, bem. botinhas, gente. O Vitório foi feito com esse aqui, já tem tempo Já já. tem um bom tempo. Agora esses aí são modelos novos, gente. Isso. Nessas cores aí Ai, que gente, as cores tão lindas. Aí, quando eu falei que tudo tava ornando essa semana, é porque tudo tá ornando, né, Renato? Que a gente não brinca no serviço, né? é isso aí. Eu não falei que ia ser docinho? Quem aí nunca tomou um picolé de uva? Quem aí nunca comeu um suspiro de morango? Quem aí nunca chupou uma bala de hortelã? E quem nunca tomou um sorvete céu azul? Isso aí é muita cara da gente, né? Da nossa época, né? Sorvete céu azul. Tomava ele só pra ficar com a língua azul. Bala de hortelã, picolé de uva e o nosso suspiro de morango. Sabe por que eu coloquei suspiro de morango? Gente, vocês lembram daquele suspirão quadrado assim que vendia em boteco? Que tinha aquelas pontas assim? Você lembra bem? Ó, Nossa, era muito ali na legal. vendinha perto de casa tem. Era muito legal. Então, assim, eu coloquei essas cores pra gente remeter mesmo a essa coisa da nossa época. Porque nós somos, gente, nós somos pessoas de época, sabia? E aí, ó, olha aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso. E aí, o lilás que. Ai, gente, eu vou pegar Felipe. Cadê o. Amostrinha? É. Ah, você pegou, não pegou? E onde eu coloquei? Ixi.
Se eu pego Felipe, gente, ó, e o lilás, tá vendo? Olha que foto bonita que vai dar, a hora que tiver tudo pronto. Então, a gente trouxe para vocês essa semana as rendas combinando com as cores do sapato, tá? Eu vou passar aqui para vocês os modelinhos. A gente tá com quatro modelos. Então, a gente tem a decoraçãozinho, que é básica. A gente já tinha ela crua na loja, né? No tom natural da renda. A gente já tinha ela. Então, a gente tem no modelinho coração. A gente tem o margaridinha. Depois eu vou passar uma por uma, é só para ir dando a primeira mostrada aqui para vocês. O margaridinha. Tá linda essas cores, hein, bem? Tão lindas. Elas estão no tom certo, sabe? A gente tem essa aqui que é de tule com margarida também. Depois eu ponho todas as roxas com todas as roxas. E essa daqui que é a frufru. Ó, que ela é toda franzidinha. Encheu, né? A mesa. Ficou alto aqui, né? Eu vou baixar. Só deixa Que eu. aqui é demais, é Não, larga. não, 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 eu vou baixar. Só vou tirar esse guarda-roupa daqui. Então, gente, ó, quatro modelinhos, todas elas ornando. Aqui tem um detalhe, tá, gente? Só tem uma quantia e depois não vem mais essa cor. Então, ó, vou colocar o rosa. Ó, então a gente tem a frufru, a margarida com tule. Gente, essa decoração tá a coisa mais linda. Olha isso. E essa outra de margaridinha. E aí, a gente tem, ó, as cores dos sapatinhos que combinam, tá? Ó, tá vendo? Tanto essa quanto essa aqui, ó. Tá? Se você quer mais vivo esse, você quer fechar mais um pouco o tom esse daqui. Mas eu acho também que um contraste assim, ó, fica lindo, tá vendo? Olha, dependendo do que você vai fazer aí. Então, a gente tem esses modelinhos, tá? Quantia extremamente, extremamente limitada. Aí, pra combinar, a gente tem, ó, um trio de xadrez, que tá lá, xadrez docinho. O amarelo veio de enxerido, era pra ser verde, mas ele veio meio de enxerido, né? É, É. foi esse que eu comprei errado? Não. Ó, então aqui, se você quiser, ó, você já tem todo um composê aqui, gente. Tudo isso aí, gente, na nossa loja online, www.ateliemonicacosta.com.br. E já vou falar para vocês, de preferência para fechar direto na loja, tá bom? Olha, gente, olha nessa de frufru aqui. Ela é aquele frufru que tem o frufru pra cima e pra baixo. Pensa pregar esse coraçãozinho aqui. Olha a delicadeza que vai ficar pregar o coraçãozinho no meio, no acabamento, bem. Não é lindo? Lindo. Então tem essa fitinha. Se você não gosta do xadrez, a gente tem um trio de linha essa semana também, ó. Lilás, azul e rosa, que o rosa também dá aqui, ó. Olha que tudo lindo! E que mais que tem, Renato? Tem dois modelos de flor novo também, ó, no Olha que rosa. lindo que tá essas flores. Olha isso! Então, assim, ó, vou passar um pouquinho de cada vez. É muita informação, né, bem? É bastante. Ah, e para quem não quiser nem linho, nem xadrez, a gente tem essa lese de algodão maravilhosa. Olha aqui. Olha isso aqui. Que lindo. Ou então, ó, olha aqui. Trabalhar assim, ó, com esse aqui embaixo. Tá vendo? Aí, coloca um acabamentinho aqui, ó. Deixa eu pegar. De coraçãozinho. Lindo, né, bem? Apesar que eu gosto bastante da margarida também, ó. Olha. Então, esse aqui é o tom de renda suspiro de morango. Quantidade extremamente limitada, certo? Certo, Moniquinha. Nossa, ficou tudo lindo, Ficou gente. tudo ornando, gente. Ornou, mas tudo Ornou. lindo, lindo, lindo.
Ó, então a gente tem nosso suspiro de morango. Vou tirar. Vocês querem agora o quê? Bala de hortelã, céu azul, picolé de uva. Qual que vocês querem, meninas? Mover. O que elas querem? Ai, gente, picolé de uva, que delícia. Você prefere céu azul ou picolé de uva? É, eu prefiro de nata. De nata? É. De nata vai ou não tem. Não, pode ser o de uva mesmo. De uva? Ele tem que dar relaxo, né? Qual, Renatinho? De uva, vai De de uva, uva. de Não, uva? ninguém falou nada, mas de uva. Nossa É que Senhora, tem o hein? delay aqui, tem o delay aqui. Então vamos lá, ó, picolé de uva, tem o frufru. Gente, olha a cor que tá. Isso tá a coisa mais linda isso aqui, ó. Olha isso. Tem a margaridinha e tem a decoração, gente. Olha isso. Olha. Tá muito lindo. Então aí a gente tem nessas cores. Quiser essa parte de tule de glitter. E se quiser tecidinho combinando, ó, tem o linho lilás que vai no trio, ó. Olha que lindo, bem. Maravilhoso, hein? Gente, eu vou falar para vocês. Isso aqui com o sapato verde. E com uma margaridinha lilás. Olha isso. Maravilhoso, hein? E aí, se você quiser ainda fazer um casaquinho para sua boneca, a gente tem esse composê de alpaca, ó, em lilás e verde. Olha isso. Isso é novo. Esse é novo, tá? Olha, gente. Ai, que coisa maravilhosa. Eu vou pedir para Amanda tirar umas fotos assim. Assim, olha que lindo ficou. Olha isso, minha gente. Então a gente tá tentando sempre trazer tudo coordenadinho para vocês. Vocês estão vendo que tá tudo coordenadinho? E até o que não tá coordenado tá combinando, acho que é por conta da tonalidade, né? Aqui também. Acho que. Meninas, nosso site é o Olha. www.ateliemonicacosta.com.br, tá bom? Então, ó, para quem quiser, o linho está no trio de linho. Gente, eu vou falar para vocês, essa semana aqui, aproveita que é semana que virou cartão, que é semana de pagamento, se eu fosse vocês, eu pegava um tiquinho de cada, porque tá tudo tão combinando que em qualquer hora que você for usar isso aqui, você vai usar. Não tem como, né? É isso aí. Gente, já vai se programando aí pro domingo. Ah, Domingo tem bem. maratona de sapatinho, hein? Tem o xadrez também, ó, do trio de xadrez, ó. Esse aqui tá no trio de xadrez, ó. Mas olha aqui como ele também. Olha. Olha. Olha isso. Aqui por aqui embaixo. Tá impecável, gente. Impecável. Escolhe sua cor preferida e vai nela, né? É isso aí. O duro é escolher uma cor só, né, gente? Por que que a gente tem que ser assim, né? A gente quer logo tudo. Então, vou tirar o picolé de uva. Olha, lindas. Vou escrever o site aqui para vocês, tá, gente? E aí, vou trazer agora o. Ai, tô na dúvida. Acho que eu vou de bala de hortelã. Depois a gente termina com céu azul. Ó, então o frufru. O de tule. A margarida. Gente, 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 gente. Olha isso. Que lindo que tá isso aqui. Olha. Então aí o nosso nossas rendinhas bala de hortelã. Tem o sapatinho verde que combina, mas eu gosto muito do marrom aqui, ó. Eu acho que ele fecha um pouco. E aí, para quem quiser, tem a nossa alpaca, ó, no tom verdinho. Aí não tem xadrez desta cor, mas temos esse aqui, gente. Esse é tecidos que eu acho que vai combinar muito aqui, principalmente, ó, com o sapatinho marrom. Olha isso, ó. Você coloca aqui seu acabamentinho, ó. Acho que é essa aqui. Olha. O acabamento. Esse aqui faz um posê, ó. Tem um amarelo, tem um tom meio esverdeado. Faz um acabamento com renda e coloca um sapato assim. Lindo, hein? E aí eu acho que eu colocaria aqui uma flor em amarelo, ó.
Ou tem essa mini aqui branquinha também, ó. Não sei. E se quiser, ainda tem o sapatinho no verde, né? Gente, tá tudo muito lindo. Não tá? Caprichamos, hein? Caprichamos. Por que, gente? Eu falo caprichando porque é uma boa parte escolhida. Ah, com certeza, Renata. Eu só sentei e esperei. Eu falei, não, Isso vai bem. mesmo, isso Vai mesmo. bem, faz a mágica acontecer. Lindo, né, gente? Tá tendo chuva de coração ou tá todo mundo desanimado mesmo? Nada, menino. Tô animado aqui, ó. Olha, gente, esse então é um dos composês que a gente trouxe. Tá vendo? É o xadrez com esse aqui. Ele parece um tecido digital, de tão lindo que ele é. A Amanda foi fotografar para cadastrar, ela falou: "É digital?" Eu falei: "Não, é quase." De tão lindo. Olha. Lindo, hein? Olha isso. Que maravilhoso. Então vamos lá, vamos trocar de cor. Agora nós vamos pro céu azul. Tem mais? Tem. Nossa. Ai, B. Olha, eu sou Eu suspeito. fico numa situação complicada, porque você sabe que eu. Eu sou suspeito, porque eu gostei bastante do azul, do verde, Do rosa e do do roxo? rosa e do lilás. Ah, então ele gostou de tudo, gente. É o geminiano nato. Ó. Então, esse aqui. Agora vamos pro céu azul. Então, frufru, tule de margarida, margarida. Ai, gente, olha o coração azul. Ai, bem. Você sabe que eu tenho uma forte queda pro azul, né? Não sei. Aí, ó, a gente tem o linho no azul. Mas aqui, gente, esse azul ele dá tanto com rosa, ele dá com lilás, tá? Não tem assim, ah, eu comprei e só vou usar o azul. Não, gente, olha aqui no rosa, olha no lilás. A gente tem esse. A gente tem esse composê aqui também, que aí ele já é um azul mais fechado e um rosê. Mas olha, também fica bem legal. E temos o sapato de borboleta. Olha. Olha que lindinho. Gente, isso aqui com cabelo ruivo. E aí as flores vocês podem escolher, porque tanto dá lilás quanto dá rosa. Eu usaria ou a lilás ou o amarelo para destacar bem o azul. Apesar que com o rosa também fica maravilhoso, né? Aqui também dá o nosso sapatinho. Todos vão encaixar, ó. O marronzinho encaixa, o azulzinho. Olha com o rosa como destaca. Olha o rosa de lacinho. Todos aqui vão combinar, gente. Todos, todos. Porque a gente, quando traz, já traz. Ai, eu acho que com marrom vai ficar lindo, hein? Olha. Quando a gente já traz pensando aí na composição que você vai fazer. Tá tudo lindo. Ah, tem a flor branquinha também, ó. Que é bem delicadinha. O que você tá achando, seu Olha, Renato? é tudo lindo, viu? É Tudo lindo, né? lindo, Lindo. maravilhoso. Esses sapatinhos estão. Gente, o sapatinho tá maravilhoso, Ai, gente. gente. Tem, ó, na loja tem montado para vocês, tem o kit para vocês montarem. Domingo vai ter a maratona de sapatinho. Gente, o bom dessa maratona é que eu não vou trabalhar, O é só Renato vai estar ele. ensinando a Ô, vocês a. Renato, você tá falando, chamando o Renato na. O Renato vai estar ensinando vocês a montarem o sapatinho. Aí fica a critério de vocês, se vocês vão querer comprar a apostila ou querer comprar o Ó, material se na eu loja. fosse fazer, eu, Mônica, tá? O que eu faria? Eu faria o seguinte: eu assistiria a maratona, tá? Se eu tivesse aí começando, ou já tivesse aí no métier, né? Se eu já tivesse nesse meio aí e quisesse matar a minha curiosidade, o que eu faria? Eu assistiria as aulas, primeira coisa, e compraria a apostila. Ah, mas eu não sei se eu vou usar. Gente, conhecimento não ocupa espaço nem apostila, porque é digital, fica aí no seu arquivo quando você quiser, você use. Eu acho que o primeiro passo é esse. E se eu tivesse podendo, eu compraria um modelinho de cada já cortado. Sabe por quê, gente? Dá uma diferencinha quando ele é cortado no laser. Então eu compraria um de cada para montar, para ser meu mostruário. Eu faria isso.
E aí depois eu vejo se eu quero comprar os tecidos, se eu quero comprar a cola, ou se eu vou tentar fazer no feltro, que também é uma opção. Sim. Então eu, Mônica, porque eu gosto de gastar, gente, mas eu sou controlada também. Eu não, né? Então eu faria isso, eu compraria a apostila, assistiria as aulas que é de graça e compraria pelo menos um de cada. E aí depois eu vejo o que eu quero fazer. Agora, a Mônica descontrolada já compraria as rendas, todas as cores. Só que o Renato não ia deixar a gente, porque ele é mais controlado que eu. Os linho, o xadrez e os sapatinhos um de cada. Mas como o Renato não manda de mim e ele não ia deixar, eu ia comprar do mesmo jeito. E a apostila, né, gente? Como é que a gente cobra tudo e não cobra apostila? Então vamos lá. Ó, mais algumas coisinhas que a gente trouxe. Tem pronto também, dona Fátima. Tem pronto. O pronto ainda não tá todo cadastrado, porque a gente tá montando um de cada, né? E são 6, 7, 7 vezes 3 dá quanto? 3 vezes 7 é 21. 21. A gente tá deixando. Ó, gente, olha isso. Olha isso. Então eu vou fazer o seguinte, bem, eu vou passar as aqui para as meninas. Tá? Passa, passa. Então a gente tem céu azul e suspiro de morango. A gente tem. Ixi, Maria. Eu acho que eu vou fazer Modelo, né? por modelo. Gente, vocês não fazem ideia da bagunça que eu faço nessa mesa. Ó, então a gente tem o modelo margaridinha, tá? Essa não é com tule. A gente tem o modelo margaridinha no lilás, no picolé de uva eu coloquei, bala de hortelã, suspiro de morango e céu azul, tá? Lilás, verde, rosa e azul. Certo? Deu pra ver bem? Então, como que eu acho lá na loja? Coloca renda margarida, bala de hortelã, renda margarida, suspiro de morango, renda margarida, céu azul, tá? Então, essas. Aí a gente tem a frufru. Ah, gente, a frufru. A gente tem também, olha isso, que gracinha. Esse coraçãozinho aqui, ó. Olha. Que lindinho. Então, o frufru a gente tem também essas cores, tá? Lilás. No verde, no rosa e no azul. Ó, todas essas cores. Certo? Certo, Renatinho? Certo. Aí a gente tem a de tudo. Margarida, picolé de uva, bala de hortelã, suspiro de morango e céu azul. Eita. Ventou aqui, gente. Ó, Tá tudo todos lindo, esses né? tons. Olha, eu tô apaixonado por essas rendas aí. Tô apaixonado por elas. Gente, pior que ele fica mesmo, porque quando a pessoa começa, né, a trabalhar, porque é o trabalho dele, né? Mas a gente vai se apaixonando pelo trabalho, né? Então, conforme foi chegando e as rendas, ele foi começando, nossa, que linda! Nossa, que linda! A gente foi abrindo. Nossa, essa tá mais bonita. Então ele é apaixonado mesmo, viu? Ó, olha essas cores, gente. Eu não falo que eu tô apaixonado pela renda, gente, só para vocês comprarem, não. Ele É gosta porque eu mesmo. gosto mesmo. Aí cabe a vocês ir lá na loja e garantir a sua aí, né? Aí vamos repassar então os tecidinhos, porque eu fui misturando, às vezes as meninas se perdem. Então a nossa alpaca, ela está no composê no verde e no lilás, tá? Então, composê de alpaca verde e lilás. Aí a gente tem essa outra composição aqui, que é o marinho e o rosê. Ele não chega. É um marinho, né? Mas é uma cor bem bonita. Aí a gente tem este composê aqui, lindo. Tá maravilhoso, gente, ó. Olha isso.
Olha isso. Tá bem bonito este composê. Aí a gente tem o nosso, a nossa lese é algodão, tá? Não é sintética. Ó, é algodão. Para quem aí pergunta sempre. E aí a infinidade de sapatinhos que vai aqui é absurda. Olha. Então, tem a lese de algodão. A gente tem o nosso trio de linho. Aí é trio, tá? Olha que lindo, gente. E linho é linho, né? Pode falar o que for. Olha. Linha. Linho é linho. Olha isso, que graça. Trio de linho. Nossa, que silêncio que nós estamos. É, você tá falando aí, Nós não né? Tá estamos assim. todo mundo ouvindo, né? Aí a gente tem esse trio aqui. Tá vendo? Que é o xadrezinho. Gente, xadrez é coringa, né? Xadrez. Aí eu separei aqui também esse aqui que a gente tem reposição dele chegando, ó. Que também dá para fazer naninha, dá para fazer casaquinho, dá para fazer muita coisinha. Olha, que lindo fazer um casaco com esse sapato. Linda essa pelúcia, é. Tá vendo? Ela é toda uns tufinhos assim, é muito bonita. Eu separei que a gente não é reposição, gente. Não é reposição, mas eu confesso que a gente deve ter mais uns 12 kits só desse, ó. Que fez muito sucesso. Então, assim, para quem não comprou ainda. Que é para fazer os cabelinhos, tá? Aí é para fazer cabelinho. Então, essas meninas aqui, ó, dá uma levantadinha para mim. Nossa, vão pegar minha bagunça na mesa. Eu e a minha bagunça. Que é para fazer, ó, cabelinhos, tá vendo? Das piticas assim, ó. Essa peça aqui é linda, eu gravei ela pro ateliê na TV, vai no dia 9 do 7 no ar. Olha, é um peso. Ó, tá vendo esse aqui? Dá pra fazer. Tem uma palhacinha fácil? Não, não tem. Então, esse aqui a gente deve ter uns 12 kits só. Então, pra quem não garantiu, dá pra fazer o cabelo preto, castanho escuro, castanho claro. Você As tá na minha meninas, mão ou você tá em mim? estou em você. As meninas estão perguntando, o sapatinho dá para vestir uma boneca de quantos centímetros? Pode variar, né? Mas Pode variar. tem o tamanho Mas do uma pé, né? boneca média. É, uma boneca média. Foi o que eu falei pra vocês, ó. Pega aquela ali pra mim. É o tamanho do pé, né? Porque às vezes é uma boneca grande e o pé pequeno. Pequeno. Qual é essa? Essa. Ó, essa aqui serve. Nessa aqui serve. Não tem nenhum Vitório, né? Mas vende todos. Nesse pezinho serve. Pega aquela ali de baixo. Aquele pezinho que é. Ah, tipo da coelha ali. Me dá a coelha também. Lá vem. Essa coelha ali, ó. Um pezinho desse, uma boneca dessa. Ó, eu digo essa modelagem de pezinho aqui, ó. Sabe quando a gente faz ela mais arrebitadinha? Aqui tá na coelha, né, gente? Ó. Tá vendo? Então não precisa ser necessariamente, tá pegando aqui? Não precisa ser necessariamente o pezinho de dedinho, pode ser esse modelinho aqui, ó. Tá vendo? Aí você faz ele até um pouquinho mais arrebitadinho que rola, tá? Põe a coelha pra lá. Então vai variar o modelinho aí, mas é de uma boneca, esse aqui é de uma boneca média pra cima. Se for tiquinha. Se for tiquinha, é esse aqui, ó. Quer ver? Eu tinha uma chapeuzinho e eu não tenho mais. Ó, esse pezinho aqui dá perfeito nesse aqui.
Eu acho que os pezinhos da maratona também vão dar nesse aqui. Vou testar pra gente ver, tá? Abre o cadarço, põe a língua do tênis pra fora. Né, Renatinho? Isso aí é o aprendizado básico, né, Dora? Quando a gente é criança, né? Cadarço, gente, o meu foi difícil aprender a fazer cadarço, viu? Ó, um pezinho pra bonequinha da maratona, tá vendo? Dá. Certo? Cadarço, acho que eu fui lá para uns 10, 12, eu acho. Aprendeu? Então, é aquele que você fazia um bololô e enfiava dentro do tênis? Esse mesmo. Antes de aprender a amarrar. Ó, então aí a gente tem. Volta aqui, Renato. Ele me concentração, gente. Ó, tá. Ele me tira da concentração. Esse Renato. Ó, esse aqui dá. O pé dela tá bem cheinho. Mas dá também. Então vai depender aí. Essa aqui, esse pezinho é o que eu gosto mais, que dá. Mas todos dão. Sim, nessa medidinha. Põe pra lá, por favor. Agora, tinho. Ó, então vamos lá. As margaridinhas. Chegou no lilás, no rosa e no amarelo. Essa boneca não é aí, bem, é lá. Lilás, rosa e amarelo. Certo? Essa micro florzinha, eu não sei como que a Amanda colocou o nome dela. Mas, ó, essa aqui, gente, é aquela bem minizinha. Tá vendo que você tira ela pra colocar assim, ó. Tá vendo que ela dá para as bonecas pequenininhas? Então, dá pra boneca pequenininha. E se você for fazer alguma coisa pra boneca grande, você coloca várias outras, ó. Tá vendo? Várias juntinhas. Então, isso aqui, às vezes o pessoal olha a flor no site e fala, mas por que que vende flor para tirar foto? Não, gente. Você tira aqui, corta, ó. Tá vendo? Corta e coloca no cabelinho delas. Faz coroa de flor. Olha aqui, ó. Que gracinha. Então, as florzinhas são só para fazer boniteza na foto. As florzinhas são realmente para a gente tirar elas do maço e colocar nas bonequinhas. O que mais? É, flor, flor, flor. Deixa eu passar esse aqui de novo, que também tá esgotando, que é o nosso frufru, o rosa e o azul, e o pompom candy color também, ó. Tá vendo? Tem o P e tem o G. O G já no finalzinho, a gente não vai ter reposição dele, tá? O G foi o que a gente usou aqui, ó, na blusinha dupla face dela, ó. A gente colocou uma camada aqui e uma camada dentro, ó. Tá vendo que a blusinha dela tem um acabamento perfeito para usar dos dois lados? E aí o G a gente colocou aqui desse lado aqui, dos dois lados, na verdade, né? Ó. Bonitinha ela, né, gente? Aí a gente tem todos os modelos de sapatinho, as fitinhas de coração. Ah, a Pink, gente, a gente tem só isso aqui, ó. A Pink só tem essa e a Azul só tem essa aqui. A Rosa a gente tem, essa Rosa Clarinha a gente tem acho que uns 4 ou 5 rolos desse ainda. E que a gente trouxe muito e o preço dela é muito legal, é R$ 1 se eu não me engano o metro, gente. Você não acha fitinha R$ 1 nem lisa em nenhum lugar. E aí, os sapatinhos, modelinho borboleta. Modelinho fivela. Modelinho, cadê o lacinho? Modelinho lacinho. Modelinho tênis e a nossa botinha. Esses dois a gente já tinha, esses aqui são novos. E aí eu quero convidar vocês pra no domingo. A gente vai soltar o cronograma daqui a pouquinho com os horários das aulas, para você ter aí mais uma maratona nossa. Ah, semana passada a gente teve essa maratona aqui, ó, com todos esses bonequinhos, tá? Ela tá lá no YouTube, vocês podem entrar e assistir.
A gente mostrou como usar um molde só, fazer todos os bonecos. Tem kit deles ainda, tá? Kit medida certa dos bonecos e bichinhos. Ainda tem. Ontem a gente embalou bastante, mas ainda tem alguns. E no domingo agora, a gente vai fazer a nossa maratona dos sapatinhos. Então, quem vai dar aula não sou eu, é o excelentíssimo esposo. Chato pra caramba. É o Renato, Você gente. mexeu no sapato que ele tá colando. Bom, a Paula sabe, né? Um dia a Paula tava em casa, ele colando o sapato que a gente tinha que entregar, tinha que ir pra um evento. Aí a Paula começou, foi lá, enfiou a mão, eu falei, Ela falou, é, vou colar esse aqui. Ela vou colar. Começou a colar. Aí ele pegava e falava assim, você não tá passando direito? Não, esse aqui vai ter que refazer. A hora que ele falou umas três vezes, ela falou, mas é chato mesmo, hein? Ele não deixa ninguém pôr a mão no sapato, assim. Então, é ele, tem que ser ele. Então, no domingo, se você quiser aprender a fazer os sapatinhos, ver que cola a gente usa, as medidas que ele usa, como ele faz, eu acho que a parte dos acabamentos talvez eu faça, porque aí a parte do acabamento, que é colocar o velcro, colocar a fivela, aí ele deixa fazer, tá? Mas a montagem em si é com ele. Então, domingo, aula comigo, Renato, são cinco aulas, cinco modelos de sapatinho. As apostilas com a modelagem do sapatinho, fiquem de olho lá no grupo do WhatsApp e do Telegram, que se a gente for fazer promoção, a gente manda lá, tá? E a gente tem eles recortados na loja, o que é muito legal, porque vem, ó, as borboletinhas recortadas, a parte da frente, a parte das costas, as solinhas. Já bonitinhas e a sola de baixo. Ele vai falar, eu vou falar para vocês um pouquinho de substituição de material, tá? No domingo eu falo um pouquinho com vocês sobre substituição. Mônica, não tem recortado em MDF, o que que eu posso usar? Mônica, não tem a parte de baixo, o que eu posso fazer? Fora, gente, que o meu eu fiz, ó, a gente fez diretão, tá vendo? Com a madeirinha embaixo, mas se você for se especializar, você pode colar ali um tecido embaixo, né, para fazer um acabamento interno mais top. Então, assim, vale a pena. Certo, Renato? Certo. Compra, as meninas, desses materiais na loja www.ateliemonicacor.com.br, certo? Entrem lá, façam as comprinhas de vocês. As rendas provavelmente elas vão esgotar muito rápido, porque as meninas estão apaixonadas nas rendas, né, Renato? Vendinha, Então, né? provavelmente vai esgotar muito rápido e não terá reposição. Já estou avisando, é só essa remessa aqui. E aí, se for o sucesso que a gente pensa, quem sabe outras cores não venham, né, Já vou Renatinho? falar para vocês, gente. Ó, dê preferência para fechar lá direto no site, tá bom? Bem, você vai ter que fazer unha. Pelo WhatsApp a gente faz a venda também, responde, mas está com fluxo muito grande de mensagem. Então pode ser que demore um pouco. Então quem tiver preferência, vai lá no site e já fecha por lá, tá bom? É isso aí, Renatinho. Vai lá no service lá. Céus, céus. E o site está muito fácil de fechar. Se tiver dificuldade, põe tudo no carrinho. Põe lá para finalizar. Se não conseguir, a gente só manda o link para você do pagamento. Mas Não, enfim. algodão lavado não, gente. Só o pele de boneca mesmo. Porque a gente tem a cor 1, 2, 3, 4, 5. Isso. Lavado não Lavado mais. não tem. Fora isso, gente, a gente tem uma infinidade de coisas aí na loja. Tem pelúcia, tem lã, tem cabelo, tem os nossas ferramentas exclusivas, que são os gabaritos de rostinho, os moldes duráveis das bonequinhas com corpinho, tem as réguas de cabelo, tem caneta fantasma, mais de 2.000 apostilas aí, mil e poucas apostilas, então tem muita coisa para vocês lá. Tem mochilinha, olha aquela mochila roxa ali, dá pra mim. Olha a mochilinha, gente, combina aqui com a renda, ó. Olha que bonitinho. Ó, combina com a renda. Então, assim, tem mochilinha, tem cabelo. Ai, gente, é uma infinidade de coisa. Uma coisa que eu acho que combina muito com esses sapatinhos, sabe o que que é? Que é isso? Ah, isso aqui, ó. Fazer um bonequinho com esses bichinhos assim na mão puxando. Olha isso, que lindo, gente. Olha. Tem o cavalinho. Ops. E tem o patinho. Só buscar lá, cavalinho e patinho. Pensa que bonitinho. E combina as cores, ó. Esse aqui eu nem sabia que combinava, ó. Com lilás. Cris, tem Com uns cavalinhos azul. grandes aqui.
Cavalinho grande tem menos, o que tá? tem é esse aqui que a Mônica vai te mostrar, tá bom? Tem cavalinho e patinho. Tem cavalinho e desse patinho. Tamanho aí, ó. Ó. Tem o cavalito e o patinho. Esse aqui, o patinho tem mais cores, o cavalo eu acho que acabou o lilás. Eu acho, tá? Mas qualquer coisa entra lá na loja ou então chama no WhatsApp e a gente... Porque a diferença do tamanho deles é grande. Esse é o pequeno e esse é o grande. Esse aqui é pra uma boneca grande puxando, sabe? Tipo isso aqui, ó. Ó, uma bonequinha desse tamanhinho, assim, com a cordinha puxando esse cavalo, que é maior. Aí, ó, uma boneca média puxando esse cavalo, aí fica bem pitiquinho, tá? Depender do tamanho da boneca que você vai fazer, né, Renata? É isso aí, gente. Então é isso, meninas. Muitas ideias, tudo combinando, coordenando aí pra vocês. Então, quem puder, quem quiser, corre lá pra loja e já garante os produtos. Se você quiser só a apostila, gente, dos sapatos, fiquem de olho que a gente vai avisar primeiro nos grupos, quando elas estiverem liberadas. E se quiser alguma outra coisa, fica à vontade. Aqueles cavalos de chão não tem mais, né? Não, eu mandei tudo para Fernanda. Não tem mais aquele, Cris. E não vem mais também. Não, a gente, aquele lá é para cortar, é uma luta. Então, eu tinha quatro, duas, mandei, aí eles usam lá. Então é isso, né, seu Renato? É isso aí, gente. Ó. Ainda tem um gelinho aqui, gente. Tinha dois, grande e um pequeno. Aí derreteu, né? A live foi muito longa. Agora não tem gelo pra morder. Vou ter que pegar outro gelo. Então é isso, meninas. Se quiserem, entrem lá na lojinha ou chamem a gente no WhatsApp. Tá na dúvida de como montar o sapatinho? Não perde, gente. Conhecimento não ocupa espaço. Aprender não ocupa espaço. E você já fica ligada e sabe se um dia você precisar fazer. Certo, bem? Certo. Então tchau, gente. Tchau, até meninas. Mais. www.ateliemonicacosta.com.br e domingo tem maratona aí com o Renato e com a Mônica. O Renato, você é bom, rapaz. É igual o Nivaldo. É. Chama o Nivaldo. Tchau, gente. Tchau, gente. Chama o Nivaldo.